E nós vamos agora até Sergipe, onde a repórter Luana Karen acompanha a agenda do vice-presidente Hamilton Mourão nesta sexta-feira. Luana, bom dia. Olá, Mara, bom dia a todos que nos acompanham aqui na TV Brasil. Nós estamos no museu mais antigo do estado de Sergipe, que fica no município de São Cristóvão, a cerca de 50 minutos de Aracaju. É aqui que começa daqui a pouquinho a agenda do vice-presidente Hamilton Mourão. Ele vai visitar o acervo do museu, que guarda a história do povo sergipano. Logo mais, ao meio-dia, o vice-presidente dá uma palestra no almoço com empresários sergipanos, que comemora os 25 anos do Plano Real. O vice-presidente tem viajado o país nos últimos meses para falar a empreendedores sobre assuntos como economia e política. Ontem, nesta quinta-feira, Mourão esteve em Maceió, Alagoas. No encontro que reuniu representantes da indústria, o vice-presidente falou das ações do governo federal para desburocratizar o país e atrair novos investimentos. Para empresários do setor industrial alagoano, o vice-presidente voltou a defender as reformas para o controle das contas públicas e a retomada do crescimento econômico. A indústria ela sofre uma carga muito pesada em termos de tributação, né, e o realinhamento do sistema tributário e a consequente redução dessa carga é fundamental para a competitividade da nossa indústria, porque ela aumente a própria geração de emprego. Com mais de 3 milhões de habitantes, Alagoas é um dos estados do Nordeste que mais exporta. Foram quase 170 milhões de dólares só nos primeiros 6 meses deste ano. Os produtos alagoanos, principalmente açúcar e óleo diesel, vão para países como Argélia, Estados Unidos e Canadá. O vice-presidente também defendeu que é preciso avançar em projetos de infraestrutura para atrair novos investidores. Hoje o governo ele se ressente de uma capacidade para investir. Consequentemente, o governo tem que atrair investidores privados, não é, por meio de concessões bem feitas, com contratos, não é, realistas, não é, e com metas bem definidas, para que a nossa infraestrutura ela avance e saia, né, desse atraso que nós nos encontramos.